Os meninos e as meninas? Cadê os meninos? Vou chamar os meninos. Que massa! Vou chamar os meninos. Eita! Que massa foi pro Fabinho. Ô, cara, tu guarda esse cara pra mim. Ah, o peixe, ainda falta o peixe aí. Ô Davi, põe o verde dentro da caixa. Davi, põe o verde dentro do balde, só isso. É. Para, corta, corta.
a foto agora, só foto na escada, vem.